Esse livro aqui é um dos melhores livros que eu já li sobre o silêncio. Depois que você lê ele, você fica com vontade de descobrir o silêncio. Olha que interessante. A força do silêncio contra a ditadura do ruído. Nós vivemos uma ditadura do barulho e é sobre isso que a gente vai conversar. Vilela, eu faço uma proposta para você. Eu tirei alguns trechos do livro. Tá. E eu gostaria que você lesse um tópico e eu outro tópico e a gente fosse meditando. Bom, você pode intervir a hora que você quiser, fazer a pergunta na hora que você quiser. Vamos lá. Gente, vocês agora preparem-se, porque eu quero dividir em duas partes o podcast. Primeiro, a importância do silêncio. Então essa primeira parte é sobre isso, a importância do silêncio. E numa segunda parte eu quero falar sobre o silêncio de Deus. Para que é o silêncio de Deus? Por que Deus silencia? Qual é o motivo que Deus silencia?